Salve aí, galera, tô aqui no Couto Pereira pra assistir o jogo do Coxa e Flamengo. Entrei agora, tumulto ali na entrada, ali, problema com o ingresso, na catraca. Mas estamos aqui uniformizado, Coxa Branca, hoje é contra o Flamengo, vamos lá, hein? Irmão, o jogo já começou aí, vamos lá! Pênalti para o Coxa. Vamos ver o que vai rolar no segundo tempo. Claro, todo mundo espera uma vitória do Coxa, hein? Vamos lá. Coxa. Yeah.
Do Flamengo, como sempre, em silêncio. Quero aproveitar para mandar um abraço para meus amigos flamenguistas: Andrei, Alan, Vogel, Diogo Noronha, Tauanzinho, Rádio. Estou esquecendo também do meu amigo X Salada, o Anderson. Saindo ali o Bruno Henrique, a entrada do Pedro. Bobeira ali no meio do campo, perdeu a bola, Gerson fez o gol, infelizmente. Final do jogo, torcida vaiando aqui. Isso aí, galera. Não deu pro Coxa hoje, infelizmente. Esse time do Flamengo aí, eu acho que tem pacto com o Satanás, mano. Não é possível, no último minuto. O importante é que o Coxa tá na briga aí. Ainda tem muito campeonato pela frente. Quero mandar um abraço pra todo mundo que assistiu aí, Botafoguense, Coxa Branca, todo mundo que... qualquer um que aparecer por aí. Quero pedir pra vocês deixar um like aí, se inscrever no canal. E deixa no comentário aí de onde você tá assistindo esse jogo, beleza? Um abraço pra todo mundo aí. Tamo junto. Botafogo e Coxa.